A adulteração de azeites, além de ser uma fraude, é considerada um crime contra a saúde pública do consumidor. Mas quando a gente vai lá no supermercado, tem aquela oferta de azeites de oliva virgem, extra virgem, muitas vezes nem é azeite de oliva. Arthur, como é que vocês, no Laboratório Federal de Defesa Agropecuária, analisam se é virgem, extra virgem ou se nem é um azeite de oliva? O azeite de oliva, ele passa primeiro por uma análise de autenticidade, para a gente avaliar se tem adição de outros óleos, se tem uma mistura com óleos, ele deixa de ser azeite de oliva, ele passa a ser um óleo misto. Caso ele passe nessa análise de autenticidade, a gente confirme que ele é um azeite de oliva, ele então vai para as análises de qualidade, para saber se ele é um bom azeite, se ele foi processado no tempo correto, se ele foi armazenado de forma correta. E então, por fim, a gente tem trabalhado para implementar a análise sensorial, que é o que vai dizer com maior rigor se ele é um azeite de oliva extra virgem ou lampante, que é quando ele já tem muitos defeitos e ele não é indicado para o consumo humano in natura. E como que o consumidor leigo, que não fez um treinamento sensorial, não conhece no paladar um azeite virgem, extra virgem, ele pode se prevenir de comprar gato por lebre, como se diz popularmente? Um indicativo inicial é o próprio preço, né? Claro que não é porque o produto é mais caro que ele é melhor, mas é inviável produzir azeite de oliva extra virgem e vender por 8, 10, 12 reais. Então isso já é um indicativo bom. O ideal para o consumidor é que ele vá conhecendo os produtos. Compre uma marca, prove, veja se ele tem alguns defeitos, se lembra azeitona em conserva, se lembra cheiro de vinagre. Isso são defeitos do azeite, isso não é um azeite de boa qualidade. O azeite de boa qualidade, ele pode ter notas de ervas, de grama cortada, de fruta madura. Isso são características de um bom azeite, né? Ele vai ter um sabor levemente amargo, ele vai ser um pouco picante na garganta. Isso é um bom azeite. Então, se o azeite ele não tem essas características, tem alguns defeitos, alguma coisa que lembra vinagre, que lembra já uma coisa desagradável, é porque ele provavelmente já não tem mais a qualidade adequada para ser consumido como azeite extra virgem. A gente tem uma ampla gama de azeites em grandes redes de supermercados, os importados e tem os brasileiros. Esses importados, eles passam pelo mesmo critério de seleção do mapa, de ver se realmente aquela qualidade que está descrita no rótulo, se realmente contém aquilo? Tudo que é vendido no mercado nacional passa pelos laboratórios do mapa, certo? A parte de importação, especificamente, passa por um critério de seleção pelos certificados, né, como eles foram analisados no laboratório de origem. Mas uma vez que ele entra no mercado brasileiro, ele é um produto comercializado no mercado brasileiro e ele pode ser analisado, né, pode ser coletado pela fiscalização, mandado para o laboratório para ser analisado. Sim. Muita gente diz assim, azeite bom é o azeite brasileiro. Mas a gente, né, tem muitos outros, como a gente comentava. Isso é um mito? Os importados também podem ter essa qualidade? Sim. Todo azeite ele pode ter essa qualidade. Acho que o que tem dado muito essa impressão é que os azeites brasileiros estão se destacando muito, tanto no mercado nacional, mercado internacional, em concursos. Então é um mercado que está se abrindo para o Brasil, ele ainda é um mercado muito novo. A nossa produção ela ainda é muito pequena, mas os azeites brasileiros estão ganhando destaque, sim. Então, nós estamos conseguindo produzir produtos, azeites muito bons. Mas não quer dizer que é só porque é brasileiro que ele é bom, né? Os importados também são, naturalmente. Mas os produtos aqui, eles têm se saído de forma excepcional. No ano passado, a gente teve a Operação Isis, né? Que foi deflagrada em parceria do MAPA com a Polícia Federal. E identificou aí, entre as amostras analisadas, que mais de 50% nem eram azeite de oliva, e agora está sendo feito um treinamento sensorial, um painel sensorial do mapa para testar essa qualidade de forma mais assertiva. Como que está se montando esse grupo e como que ele está trabalhando para garantir essa qualidade? Então, o nosso painel sensorial ele foi uma iniciativa do mapa em parceria com a Universidade Federal de Ciências de Saúde de Porto Alegre, a UFSCma, e essa parceria ela amadureceu hoje, é um acordo de cooperação técnica.
É, o primeiro grupo já vem trabalhando nesse painel já faz uns 2 anos, 3 anos, que a gente vem treinando, aprendendo, degustando amostras, degustando padrões, realmente se educando, né? Porque é uma análise muito delicada, ela exige muito treinamento. E hoje, então, nós já temos um laboratório na nossa sede, no bairro Ponta Grossa, um laboratório de análise sensorial. Estamos recrutando mais pessoas, mais servidores, mais gente da equipe. Estamos com aproximadamente 30 pessoas hoje sendo treinadas semanalmente. E acreditamos que ao longo do ano que vem, esse painel já deve conseguir a acreditação do COI, que é o Conselho Oleico Internacional, o órgão internacional máximo na área de azeite de oliva. Então esse painel ele vai ser oficializado como o primeiro painel sensorial de azeite de oliva do Ministério da Agricultura para fazer o controle oficial do Ministério da Agricultura.